Você acha que a Cissa pode estar envolvida com drogas? Mas vem cá, por que você está querendo se meter na vida da Cissa agora, cara? Porque ela sabe mais do que está me falando sobre o sumiço do meu irmão. E é hoje que eu vou tirar isso a limpo. Hoje, Malhação, seu lugar no mundo.